Rapaziada, vou dar um papo pra vocês aqui porque, tipo assim, mano, ontem eu fiquei meio. Eu, eu fiz o jogo da Loud e, e depois eu não fiquei muito nas redes sociais. É, eu tava na casa dos meus pais também, aí fiquei mais de boa e tudo mais, tá ligado? Mas eu queria falar o bagulho da Loud, mano, porque, tipo, eu vi muita gente. É, pô, falando, caralho, a Loud meme, como que perde pra cru, como que. pô, e tudo mais. E assim, mano, é, Perder, perder faz parte da evolução de um grande time, tá ligado? É, faz parte da evolução de um grande time. E assim, mano, a Loud, desde que esse time foi montado, eles não tiveram um grande baque ainda, né? Eles não tiveram ainda um, uma parada assim, caralho, velho. Perdemos, né? Perdemos, fudeu. Tirando a tirando a final do Massa de Reykjavik. Né, que foi uma surpresa até para os caras, eles é, eles terem perdido para... para Eles terem chego na final, foi uma grande surpresa para o time da Laude. É, eles chegaram nesse campeonato, mano, como favoritos, tá ligado? Como um dos, um dos favoritos, top 4, que seja, essa sacou? E, mano, talvez, velho, num mundo onde a Laude já está garantida no Champions, a Laude já está garantida do Champions, um tropeço nesse Masters aqui de Copenhague ao ver do público, Pode ser uma parada dura, né? Caralho, os caras perderam para Cru e perderam para OpTic, saíram do camp, duas partidas, duas derrotas. Mas velho, para pensamento da Laude a longo prazo, para o Champions, pode ser, cara, uma fagulha que possa acender nos caras. e Eventualmente eles é, é começarem a pensar assim, pô, velho, a gente é muito bom, nós somos muito bons, nós sabemos disso. Mas e se a gente começar a questionar algumas coisas que nós estamos fazendo, é, seja de análise de time, seja do que nós estamos propondo de jogo, será que dá para nós melhorarmos, tá ligado? Porque eu penso um pouco de por esse lado, mano. Talvez, sério, seja um ponto onde, é, é como o cara falou no chat, talvez um mal necessário, né? É, um mal necessário em relação a, a Laude, tipo assim, a derrota deles, se eventualmente for uma tragédia no sentido deles perderem amanhã, dá pra tirar muita coisa boa desse, desse campeonato pra Laude, tá ligado? Dá para tirar muita coisa boa. Então assim, mano, vamos com calma, vai ser um jogo difícil amanhã, é, é, são dois times muito bons, eu acho que, cara, a, eu acho que é 50-50, para ser bem honesto, eu acho que é 50-50, não tem favorito, sacou? É, espero que a Laude vença, espero que a Laude vença a óptica. espero que a Laude ganhe da Cru depois na sequência mas velho nós temos que ter calma tá ligado é, porque eu tô só falando isso porque eu vi muita gente reclamando da laude tá ligado é e mano eu acho que o que os caras fizeram já no nosso cenário demonstra que eles são um time diferenciado e perder faz parte da evolução de um time velho faz parte da evolução do moleque de 17 anos do moleque de 18 anos faz parte velho faz parte tá ligado então tipo assim é, é... independente do resultado de amanhã temos que ter isso na cabeça, tá? Vamos ter isso na cabeça, velho. Faz tudo, tudo parte de uma grande evolução do time da Loud pro Champions, tá ligado? E eventualmente pro ano que vem também. Sacou? Então, é, acho que era isso que eu ia falar mais para vocês, mano.